Qual é que é o efetivo de um corpo de bombeiros como este? O nosso efetivo atualmente são cerca de 50 operacionais, é um efetivo reduzido. Nós temos tido uma dificuldade em recrutar novos bombeiros, mas é algo que se tem vindo a arrastar ao longo dos anos. Uma recruta de 10, 15 bombeiros fica 1, 2 bombeiros. O dia no Distrito de Santarém começa em Rio Maior, mais propriamente aqui nos Bombeiros Voluntários, para percebermos como também poderemos fazer participação cívica deste modo e contribuirmos para a vida em comunidade. Qual é que é o melhor argumento para alguém decidir ser bombeiro? O melhor argumento? E como é que é? Porque as pessoas associam muitas vezes os bombeiros só a incêndios e isso tudo, mas os bombeiros têm muito mais teatros de operações. Como é que é aqui a logística toda e que faça situações normalmente os bombeiros ocorrem? A abrangência daquilo que é a missão dos corpos de bombeiros é muito grande, não é? E o desafio é, só o desafio, pensar numa operação de socorro que possa existir e onde não estão os bombeiros. É quase, é difícil nós conseguirmos identificar isso, uma operação de socorro onde não estejam presentes os bombeiros. Um momento também muito chave, que ainda não acabou infelizmente, é toda esta resposta à pandemia e sem dúvida nenhuma que os bombeiros foram e continuam a ser a linha da frente, muitas vezes correndo aqueles riscos, na altura ainda não vacinados. Como é que têm sido todas essas maiores exigências num trabalho que é adicional ao trabalho que já tinham? Bem, a atual pandemia, não é? Levou a que o Corpo de Bombeiros tivesse que adaptar a cada momento da pandemia. O tipo de ocorrência que existe mais é a emergência médica, que está associada à emergência médica. Depois de outra tipologia, temos os acidentes de viação, não é? Que acaba por também colidir aqui com a assistência a pessoas. Temos tido vários momentos mais difíceis, em que tivemos que fechar o quartel, basicamente fechar publicamente o quartel, reduzir os nossos turnos. Eu aquilo que posso dizer para ser bombeiro, e obviamente somos, enquanto pessoas, somos todos diferentes uns dos outros, não há se calhar melhor sentimento do que nós, enquanto bombeiros, sabemos numa determinada missão, numa determinada operação de socorro, nós sabemos que fazemos a diferença. E para terminar, que mensagem é que gostariam de deixar aos portugueses, sobretudo àqueles portugueses que estão mais ligados ou não mais ligados da vida em comunidade, da participação cívica? Bem, eu obviamente aqui na questão da participação cívica, vou puxar sempre aqui à brasa a sardinha dentro daquilo que é o sistema de proteção civil instituído em Portugal, e em que, conforme o chavão que está aqui no veículo, refere que todos somos proteção civil. E o cidadão tem que ter a consciência de que é um agente de proteção civil, um dos mais importantes de todo o sistema. Este concelho do Distrito de Santarém, com 10 freguesias, não é só conhecido por ser a cidade do desporto, pela Feira da Cebola, também é conhecido pelas Casas Madeiras e pelas Salinas. Então, como é que isto tudo funciona? Então, isto funciona: a água salgada nasce ali naquele poço em cima, dali daquele poço, depois vai aqui para os concentradores que têm ali em cima no alto e vem por gravidade aqui para baixo. E depois isto é, no início do ano, fazer a limpeza, tirar a borra da água da chuva e a sujidade que vai acumular durante o inverno, é limpar isto tudo e o processo depois é meter água salgada e depois, se houver sempre sol, 6, 7 dias,
pode-se renovar outra vez, a tirar o sal, vai para estas eras depois correr, daqui vai para o armazém leva uma escolha e uma limpeza e é comercializado a seguir. Em termos económicos, também há que salientar que o Distrito de Santarém tem cerca de 46 mil empresas. Cerca de 0,04% são grandes empresas, cerca de 2% são pequenas e médias empresas e a grande parte, a grande maioria, 98% são microempresas. Santarém é o terceiro maior distrito do território português, com uma área de cerca de 7 mil km². Foi aqui que, em 1147, Dom Afonso Henriques e o seu exército conquistou Santarém. Esta casa já tem perto de 150 anos, portanto é uma casa centenária e que as pessoas já nos conhecem, não só pelo seu tempo, mas também pela simpatia e o trabalho que nós temos tido. Qual é o segredo para manter toda a tradição? É manter a qualidade, o trabalho e a dedicação. Santarém, com uma grande influência do clero ao longo dos tempos, tem imensas igrejas, nomeadamente do estilo gótico. E é aqui que está sepultado o navegador Pedro Álvares Cabral. Foi aqui que, a 25 de abril de 1974, as forças comandadas por Salgueiro Maia saíram em direção a Lisboa. Salgueiro Maia, um operacional, um homem no cumprimento da sua missão, um verdadeiro militar. O Distrito de Santarém tem 21 municípios. Abrantes, Alcanena, Almeirim, Alpiarça, Benavente, Cartaxo, Chamusca, Corujo, Entrocamento, Ferreira do Zêzere, Golgã, Mação, Orém, Rio Maior, Salvaterra de Magos, Santarém, Sardual, Tomar, Torres Novas e Vila Nova da Barquinha. Então, diga-me o que é que considera que Fátima simboliza para Portugal? É conhecida em todo o mundo, pronto. É conhecida em todo o mundo e eu acho que sim, Fátima ajuda muito Portugal. E sente-se que é um local especial aqui? Sim, sí. Desde logo todo sitio, todo santuario é especial. Já só ver em nosso hotel tanto sacerdote, tanta consagrada, pois pues a verdade es é que tal qual está hoje em dia a sociedade, pois pues a verdade es é que sim, sí, que se nota muita diferença. E quando falamos de eleições, há sempre muita abstenção e também na geração mais nova. Como é que achas que essa abstenção pode mudar, pode baixar? Baixar? Sim. É assim, se calhar mais divulgação. Se calhar uma maior divulgação. Mas eu vejo pela minha geração que muito nós fomos votar. Nós fomos. Mas se calhar há muita falta de conhecimento e agora com a pandemia as pessoas também não se deslocam para ir votar. E sentes que em Espanha também as pessoas não confiam na vida política, nos partidos e não votam tanto? Bueno, agora estamos votando para ver se isto cambia um pouco. Hasta agora hemos estado muito relajados, mas como se ha ido de manos, pues estamos votando, graças a Deus, a ver se conseguimos que cambie. E eu creo que esta vez sí que ha votado muito mais a gente, mas hasta agora éramos muito relajados, la verdad. E sentes que há uma grande assimetria em termos de oportunidades das pessoas que vivem, mesmo mais jovens aqui em Santarém, com outros distritos com maior população? Sim, acho que sim. Acho que há muita falta de oportunidade aqui em Fátima. Falta aqui de Fátima, nunca procurei fora. Mas aqui é sempre à base do mesmo, ou é lojas ou restauração, e não há muita oferta de outras áreas. Mas sente que as pessoas já não confiam, por exemplo, no poder político? E porquê é que isso aconteceu? Estou a roubar. E sente que antes era diferente? Sempre trabalhar melhor, era diferente. E foi mudando porquê? O que é que aconteceu? Está à vista. Mas sente que é algo transversal aos partidos políticos? É uma rede sentada que sai um e dois a seguir. Sim, mesmo. E como é que isso muda, neste caso? Muda. A Suíça ganhou algumas bolas paradas. E eles sabem. Um dia
dia que marca a história religiosa de Fátima, 13 de maio de 1917. Nesse dia, Nossa Senhora terá aparecido a três pastorinhos, Francisco, Jacinta e Lúcia. Nos meses seguintes, até outubro de 1917, Nossa Senhora terá reaparecido perante ainda mais populares.